rapaziada, beleza? Começando mais um vídeo aqui pra vocês. Eu sou o Erigo e seja bem-vindo pra mais um vídeo aqui no canal. E antes, tá começando o vídeo, rapaziada, deixa o likezão e se inscreve no canal que isso ajuda demais, beleza? E bom, rapaziada, no vídeo de hoje, nós vai estar tentando sobreviver alguns dias aí com a fogueira apagada, beleza, rapaziada? E lembrando, não vai ser 99 noites, vai ser alguns dias. Bom, rapaziada, ótimo, olha o que tem aqui. Ótimo demais, rapaziada, vai dar pra nós. Tá vindo aqui, pá. Beleza, vai ser ótimo. Vamos, e hoje eu tô no celular, rapaziada, porque eu tava tentando gravar, só que eu gravei uns vídeos até, rapaziada, só que o mobilador tá bugando, rapaziada. Daí tá meio ruim de gravar nele. Daí por isso que eu estou no celular. Bom, rapaziada, saco bom já tá com nós, né? Bom, essas madeiras aí, vou pegar, vai. Madeira de graça, né? Melhor do que cortar árvore. Bom, rapaziada, nós vai estar tentando fazer a panela. E pra nós ter bastante comida, né, rapaziada? Tempero. E a fogueira está quase extinta. Já. Mas ainda bem que o monstro não ataca hoje. Bom, só vamos estar jogando aqui as madeirinhas. Pá, pá, pá. Ai, não acabou as madeiras. Mas tá bom. Fiz o mapa já. Matar esse coelho, vai que ele dropa pé. Ajuda demais. Não dropou, rapaziada. Você é louco. Se não dá, hein, coelhinha? Se não dá. Deixa o likezão pra você não tomar ban na sua conta. Aqui do Roblox. Beleza, rapaziada? Então deixa o likezão se você não quiser tomar ban na sua conta. Mas se você quiser, daí você não precisa deixar o like. Mas é sempre bom deixar o like, né, rapaziada? Evita isso. E se inscreve no canal também. E vão lá ajudar meu irmão a bater 1000 inscritos lá, rapaziada, no canal dele. Falta pouco. Faltam uns 200 inscritos só, rapaziada. Vamos lá ajudar ele, beleza? Ajudar ele, ajudar nós aí, beleza? Que ele também tá postando uns vidinhos lá de 99 noites também, beleza, rapaziada? Então, vamos lá seguir ele, beleza? Bom, rapaziada, vamos estar jogando aqui. Eita. Peguei 3 carvão. 1, 2, 3. 1, 2. Já evoluiu a fogueira. Então tá ótimo de bom. Ótimo. E mais um. Será evoluiu mais? Como ele não ataca, eu vou sair caçar. Bom, na verdade eu vou estar pegando madeira. Pra mim tá melhorando nosso pago de craft. Ah, não creio, rapaziada. Cadê as madeiras? Aí, só veio uma. Meu Deus, esse jogo tá cada dia pior. Zoando, rapaziada. Tá top esse jogo demais. Com essas atualizações, o jogo melhorou demais, né, rapaziada? Vai, coelhinho, dropa seu pé. Vai, por favor, por favor. Se o coelhinho for gente boa, ele vai dropar o pezinho. Ah! Coelho, velho. Coelhinho do mau coração, viu? Ele daí não quer ajudar o próximo. Tudo bem que eu matei ele, né, mãe? Podia ajudar também, né? Não só porque eu matei ele que ele não pode ajudar. Esse coelhinho é muito safado. Vamos tá fazendo a cama já por agora mesmo. Ai, não. Fiz tudo errado. Que se lasca. Meu Deus. Olha isso, a cama, rapaziada. Eu não vou arrumar isso, não. Deixa assim. Cê é louco, rapaziada. A cama saiu tudo torta. Pô, cadê o pezinho de coelho e coelhinho?
Coelhinho da Páscoa, dropa o pé. Olha isso. Os coelhos estão tudo de mau humor hoje. Vamos tá vindo aqui, rapaziada. Vamos tá tentando pegar pé de coelho novamente. Vai, coelhinho, dropa, dropa. Não dropou pé de coelho. De novo, não dropou. Rapaziada, vamos tá jogando aqui esse carvão aqui. Aqui na fogueira pra tá dando uma upada, né? Pá. Ô, louco, esses coelhinhos aqui tá muito chato, velho. Ó, tá passando aquele coelho. Aquele coelho eu tô sentindo que ele vai dropar. Tô sentindo, rapaziada. Dropa. Ah, coelho, velho. Esse daqui vai. Esse daqui é o coelhinho do bem coração. Ei, o que tá acontecendo com esses coelhos, velho? Esse daqui vai dropar, então. Aê, coelhinho. Esse daqui é do bom coração. Esses coelhos, tudo que eu matei, foi bem feito, entendeu? Porque o comerciante de peles quer pé de coelho. Aê, comerciante. Bom, vamos estar explorando um pouquinho pra cá. Tem uma casinha aqui, né? Vamos estar vendo o que temos aqui. Eu não sei se eu entrei, não. Cadeira? Ótimo, muito bom. Ajuda muito. Pá. Madeira. Ai. Sai, lobo, velho. Sai. Dropou pele. Corre. Joga no saco. Corre. Sai, coelho, não. Sai, lobo. Corre. Tempo vai dar. Vai dar tempo, vai. Aqui. Lança. Tamo de lança. Muito bom. Lança é muito bom, rapaziada. Nossa, primeiro lobo que eu matei, eu acho, né? Nesse vídeo que dropou pele, rapaziada. Foi o primeiro que eu matei e ele já foi lá e... Toma a pelinha pra você, Erigo, toma. Toma que eu vou te ajudar. Esse coelho é do... Esse coelho não, esse lobo é do coração bom. Bandagem? Tá bom. Pá. Vou tá voltando correndo pra fogueira. Corre, menino. Eita, lobo, calma. Boa, rapaziada. Bem demais. Oh, não sei por que acontece isso. Olha onde as carnes vão parar. Nossa, peguei tudo aquilo e deu 5 só. Ave Maria. O mundo está perdido. Bom, rapaziada, se eu tivesse uma lanterna, só que eu tenho preguiça de entrar naquela casona lá, então... Sei lá. Vamos estar quebrando umas madeiras, né? Já que eu não tô fazendo nada. Pra que, Eric, você tá quebrando madeira? Não sei. Pra tá ajudando. 24 madeira, deu? Opa, vai dá pra nós fazer essa cama, hein? Agora eu vou estar colocando certinho, ó. Pá, bonita agora. Saiu bonitinho agora, hein? Quem falar que tá feio isso daí, ó, vou bater, hein? Rapaziada, como nós não tem medo do Alfredo, da paçoca, nós vai aqui, ó, na cara dele. Eita, pensei que ele que tava aqui vindo aqui, rapaziada. Você é louco? Já ia sair correndo já. Não é por medo, né? É porque... por estratégia. É que nós somos os mais estrategistas do jogo, entendeu? Nós vivemos de estratégia. Nós vai ser atacado. A criancinha tá pra lá. Pena que eu não tenho bússola e nem vou gastar, né? Eu tô juntando, tá difícil aqui de juntar bússola.
Mano, é tudo errado. Até um parafusinho eu vou estar levando. Vem um. Vai, faz a... Ó, dropou o pé ali. Vem. Tá gastando essa bandagem? Olha. Ave Maria, menino. Tô logo com fome. Tô logo com fome. Vamos correr lá pra nossa... Isso também, né? Senão morro, né, rapaziada? Porque, ó minha vida. Tive que gastar uma bandagem ainda. Você é louco, até rimou. Ó minha vida. Tive que gastar uma bandagem ainda. Daqui a pouco nós já vai voltar lá. Isso daqui não é medo, é estratégia. Porque aqui nós somos estrategistas. Vamos voltar lá rapidão. Rapidex, né, rapaziada? Rapidex. Nossa, já pensou, rapaziada, se os baús dessem tipo... desse tipo... panela, essas coisas. Biocombustível. Nossa, cê é louco. Ia ser bom, hein? Ó minha vida. Isso daqui é tudo estratégia, beleza, rapaziada? É pro vídeo ficar mais bonito, entendeu? Por isso nós deixa a vidinha assim. Rapaziada, eu vou estar fazendo aqui a panela e daqui a pouco eu já volto com vocês. Bom, rapaziada, conseguimos fazer aqui a nossa panela, ó. Já tá fazendo umas sopas aqui, ó. Bom, rapaziada, fiz uma plantação agora também. Beleza? Pra tá fazendo mais sopa ainda. Então, tamo bem já. E daí nós vai deixar a fogueira se apagar e nós vai se esconder em algum lugar. Beleza, rapaziada? Vou estar fazendo mais sopas, bastante sopa. E daí eu volto com vocês quando a fogueira estiver se apagando. Bom, rapaziada, já estamos aqui com as sopas, ó. Fiz bastante sopa. Agora nós vai ficar aqui até a fogueira se apagar. E bom, rapaziada, caiu duas sopas lá embaixo. Então, beleza, rapaziada? Mas amanhã eu pego aí. Agora é só nós ficar aqui de boa até a fogueira se apagar. Beleza, rapaziada? Quando a fogueira se apagar, eu volto com vocês. Tomara que comece a chover pra ela se apagar muito mais rápido, né, rapaziada? Que se começar a chover, ela apaga mais rápido ainda, beleza? Bom, rapaziada, já tô garantindo mais sopas aqui, ó. Essa noite eu vou passar aqui. E bem agora, rapaziada, começar a chover, então ótimo demais. Pra nossa fogueira se apagar mais rápido ainda. Beleza, rapaziada? Já estamos com bastante sopas, olha aí o nosso inventário. E lá tem mais umas 10. Então, de fome, eu acho que nós não vai morrer. Beleza, rapaziada? Tomara que a nossa fogueira abaixe bem rapidão. Né, rapaziada? Olha lá. 31 já. Então, daqui a pouco ela já abaixa. Bom, rapaziada, vou estar voltando lá pra nossa nova base amanhã, beleza, rapaziada? Não vou estar voltando hoje. Vamos estar voltando amanhã. Já tá 28, rapaziada, ó. Tá baixando rapidão. Tomara que amanheça logo, né, rapaziada? Pra nós ir também lá, né? E fique chovendo aqui. Tomara que não pare de chover, mas amanheça logo. Bom, já vou comer uma sopa. Ó, já tá 25, rapaziada. Vamos ver até onde nós vai sobreviver com essas comidas nossas. Nossa, rapaziada, graças a Deus que tem sopa, né? Tempero. Se não tivesse tempero, nós estaria lascado se não existisse, hein? 23 já, ó. 22. 21, será? 21. 20, vai. Vamos logo, vai, fogueirinha abaixo. Bom, rapaziada, já vou voltar lá. E agora é só nós ficar lá de boa até a fogueira se apagar. Vamos voltar lá, né, rapaziada? E vamos ficar bem de boa. Oxe, é pra cá, né? Nossa, esqueci onde é, rapaziada. Eu perco tudo minhas comidas que eu fiz. Daí lascou, hein? Daí eu paro de jogar. Eu acho que o Alce vai estar com fome essa noite, não vai estar, não? Vixe, né? Vai ser atacado hoje, que se lasca. Ah, e é bom que a fogueira apaga mais rápido, né? Ó, rapaziada, tanto de tempero que já tem aqui, ó. Já trouxemos mais. Vou ficar com os temperos aqui. Ai, eu comi um sem querer, mas tá bom.
Bom, rapaziada, assim que a fogueira se apagar, eu volto com vocês. Bom, rapaziada, não passou muito tempo e olha aí, o fogo já se apagou, rapaziada. Ótimo demais. Vamos tá vendo até onde eu vou estar sobrevivendo com o fogo apagado. Até onde essas comidas vai durar também, né? Bom, quando acabar a comida, acabou o desafio, beleza, rapaziada? Que é como se fosse um desafio, isso daqui, né? Porque não é qualquer um que sobrevive aí com a fogueira, né? Apagada, né, rapaz? Bom, rapaziada, infelizmente acabou o espaço aí do meu celular, né? O espaço tá meio cheio, daí não tá dando pra mim gravar a tela. Mas vou tá gravando aqui pra vocês assim mesmo, beleza? Olha aí, rapaziada, primeira noite que nós vai estar passando aí, ó, com a fogueira apagada. Beleza, rapaziada? Vamos ver aí como que vai ser, se vai ser de boa, né? Olha aí, rapaziada, o tanto de tempero que eu tô. Infelizmente acabou o espaço do meu celular aí. Vou tá apagando algumas coisas, né? Pra liberar bastante espaço. Mas tá bom, né, rapaziada? Vamos tá gravando assim mesmo. Porque acabou o espaço, né? O que tem que fazer? Não pode fazer nada. Se eu sair do jogo eu perco tudo. Mas vamos tá ficando aqui, beleza, rapaziada? Vamos esperar um pouco. Até agora tá de boa. Bom, rapaziada, eu acho que o Alce está com fome, hein? Eu acho não, tenho certeza. Aumentei aqui um pouquinho o volume. E vamos ficar aqui, né? Só esperando. Agora é só esperar os dias passar aí, ó. Já estamos dia 25 já. Vamos tá ficando aqui, beleza, rapaziada? E assim que nós tiver um dia altão, dia 50 aí, daí eu volto com vocês. Se eu não morrer antes, né? Vamos ver até onde eu vou durar. Quando eu estiver morrendo, assim, de fome, sem comida, daí eu volto com vocês. Rapaziada, infelizmente aí eu fui desconectado no dia 41. Não sei se vai dar pra vocês verem, mas eu fui desconectado no dia 41, rapaziada. Não tô acreditando nisso. E não dá mais pra reconectar, voltar no server. Bom, rapaziada, sobrevivemos até os dias 41, beleza, rapaziada? Mas esse daí foi o videozão. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o likezão e se inscreve no canal, que isso ajuda demais. Beleza, rapaziada? E Deus abençoe todos. Cuidado com o Alfredo, beleza? Até o próximo videozão aí, beleza? Infelizmente fui desconectado, mas conseguimos fazer o que nós queria, né, rapaziada? Então, deixa o likezão que esse vídeo deu trabalho demais. Você tá doido? Beleza, rapaziada? Falou, é nóis e fui. Deus abençoe todos.